O jovem sofreu um acidente durante uma trilha. Ele precisou ser resgatado com o apoio do helicóptero Águia da Polícia Militar. Foi na região do Todo Ximbangue aqui em Chapecó, é que vai lá, é para Paial. Dom Giovann Petri, ele tem os detalhes Diga lá, Dom Giovann. Na tarde deste sábado, um jovem de 14 anos acabou se acidentando e o local onde precisou ser socorrido de difícil acesso por isso o helicóptero águia da polícia militar precisou ser acionado para este atendimento major jaques obrigado por nos atender como é que foi esse trabalho a gente está aqui na região desde sexta-feira cumprindo algumas agendas da Polícia Militar aqui. Por se tratar de uma aeronave multimissão, então a gente faz atividade policial e também presta o auxílio em alguma demanda como acidentes de trânsito, alguma coisa relacionada à área da saúde. Então o SAMU nos acionou é, com relação a esse acidente, né? um adolescente ali de 14 anos, é, ele teve uma queda tava praticando motocross ali com, com os pais e com alguns amigos e acabou se acidentando um terreno um terreno bastante íngreme é um, um difícil acesso né então o atendimento com a aeronave ela foi primordial para a gente colocar esse adolescente dentro da, de um hospital de um centro de referência ali o mais rápido possível até porque o é um local difícil acesso a ambulância não chegaria no local de forma fácil isso com certeza a retirada dele foi bastante difícil ali né então uma, uma a ambulância ela até poderia chegar e demorar bastante mas fazer o transporte Desse adolescente até a ambulância ia ser um pouco complicado. Então, por isso, a gente usou a aeronave ali para conseguir fazer esse, esse transporte. A situação de saúde do, desse adolescente, foi possível visualizar? Ele estava tranquilo, estava bem, estava né? bem orientado. É, ele teve algumas fraturas, principalmente na região dos membros inferiores. E aí, a nossa equipe, dos nossos tripulantes ali, eles fizeram o primeiro atendimento, a gente encaminhou para o hospital, mas é, passa bem. Agora, é um trabalho importante também, como você mesmo disse, é, multifunções. E mais uma vez salvando a vida. Isso, a gente trabalha com esse conceito com o helicóptero da polícia militar, né? É um equipamento caro, então a gente tem que estar disponível para a população é, com a maior gama possível ali de atividades. Então, além do atendimento policial, a gente faz todo atendimento pré-hospitalar, de atendimento de acidentes, é, transporte de órgãos. Então, é, apagar incêndio, a gente consegue fazer uma grande variedade de, de ocorrências. Tá bom major, obrigado pelas informações. Então está aí o jovem de 14 anos foi resgatado graças também ao auxílio do helicóptero Águia da Polícia Militar, encaminhado ao Hospital Regional aqui de Chapecó.